Programa Força do Candomblé, com a nova temporada, trazendo esse Babalorixá, que é uma lenda viva, que derruba protocolos do Candomblé, por ser iniciado do Orixá Nanã, e vai falar hoje da trajetória espiritual dele aqui. A gente vai conversar sobre algumas particularidades, também sobre o Covid-19, que é o assunto do momento, e sobre a vacina que está aí chegando para todos nós, com essa lentidão, mas a gente acredita que isso, que esse processo possa ser um pouco mais rápido. Sua benção, meu pai. Olha, abençoe a sua benção também. Para quem não conhece, que dispensa, né, aqui apresentações, meu pai crioulo de Nanã. Meu pai, a gente vai começar falando da sua trajetória espiritual. Nós já tínhamos conversado aqui antes, o senhor disse que fez santo muito novo, com 14 anos de idade, mas a sua família já tinha alguém que era do Candomblé? O senhor já tinha já esse contato com o sagrado? Como é que foi essa dinâmica? Sim, primeiro foi a minha irmã, fez santo em 1971, aí depois a minha mãe também, em 1971, minha irmã de 28 de agosto de 71, a minha mãe é 27 de novembro de 71. Todos fizeram Orixá em 70, nos anos 70. Não, eu já fui mais adiante. O senhor foi o último a fazer da família? Não. A família toda foi iniciada? Eu sou o terceiro. Todos nós somos filhos do seu Argemiro, Antônio da Mata, Mirinho de Oxum. Pai Mirinho de Oxum, que tinha candomblé? Era em Olinda, depois ele passou para o Paiola. Ah, depois ele passou para o pai. A gente vai começar a falar, está esperando o pessoal chegar aí na live. A gente está voltando com o programa. Vamos mandar beijo de luz para todos vocês que estão aí. A gente também tem os nossos parceiros, que é Ossimaneinha. Temos também a LZ Calçados, que é nosso parceiro. Estamos buscando ainda mais parceria. Temos a parceria também da mãe Débora Teófilo, que é uma excelente esteticista. Depois a gente vai estar fazendo também um programa com ela, porque ela é uma Ialorixá, mas ela é empreendedora também, empresária, e faz um trabalho maravilhoso. Manda beijo aí para mãe Márcia, Tiago, Bola Fernandes, que está aí assistindo, beijo de luz para você. Minha mãe, Nádia, lá do Cantuá também, que está aí assistindo, beijo de luz. Paulo de Xangô, Tiago Rodrigues, o áudio está muito baixo. Pai, eu vou continuar com a máscara, mas se o senhor quiser retirar, já que a gente já desinfectou ali, o senhor pode retirar. Acaba inibindo um pouco. Incomoda a mãe. Ah, agora eu acho que o áudio ficou melhor. Érica Brito, mãe Nicinha, que é de Nicinha, está aí assistindo, eu tive com meu ela amor, agora. Meu amor. Beijo para a senhora. Para a mãe Nicinha. E a gente está armando ainda uma super live com o mãe Nicinha. Manicinha maravilhosa, né? Maravilhosa, eu amo essa criatura. Nós estamos organizando uma super live que a gente está devendo para vocês aí, com uma Manicinha de samba de roda. A gente vai estar fazendo essa live com ela. A gente só está esperando um pouquinho ela tomar a segunda dose para poder o negócio ficar um pouco mais seguro, porque a gente quer os nossos abais conosco. Nós perdemos muitas pessoas. Mãe Débora está aí, depois a gente vai falar do trabalho dela também como esteticista, que é maravilhoso.
Você quer tirar aquela gordurinha, você quer acabar com aquela gordura indesejada, procura a mãe Débora Teófilo, que está aí, esteticista maravilhosa. E se você quer andar com elegância, você precisa usar LZ calçado. Juntamente com a roupa do Doce Maranhinha, que é meu querido amigo lá de São Paulo, aí a gente tem esse conjunto maravilhoso. Mas o foco hoje aqui é nesse pai de santo polêmico, até sem querer ser, a gente consegue ver que ele é muito humilde, muito carinhoso, ele é muito atencioso, aceitou o convite de primeira quando eu fiz na casa de Manquita, para que a gente pudesse falar um pouco dessa dinâmica aqui. Eu sei que o senhor com certeza sofreu muito, como o senhor já disse, por conta de ser feito desse orixá, mas se o senhor hoje é o pai crioulo de Nanã, o babalorixá reconhecido, é por conta de minha mãe Nanã. Boa noite, meus irmãos. Boa noite, meus filhos. Boa noite, meu axé. Minha Beto, meu Mojuba. Estou aqui à vontade para responder tudo que você quiser, que estiver ao meu alcance, né? É isso aí. Bom, a gente está começando o programa aqui, estamos só enrolando um pouco para vocês poderem entrar aí na live, compartilhar, né? E daqui a pouco a gente vai estar mandando um recadinho aí para vocês que estão mandando aqui a benção para o pai crioulo, Jefferson Alves. Marque aí as pessoas para que a gente possa estar alcançando aí o maior número de pessoas e essas pessoas possam estar tirando suas dúvidas, né, em relação à vida espiritual do pai crioulo, porque acaba sendo, né, pai, uma vida pública, né? Sim, eu sou público. E um babalorixá acaba se tornando uma pessoa pública. O povo me fez eu ser público, né? É, exatamente. A última de crítica que eu estou aqui. Em cima de crítica que o senhor cresceu com o babalorixá. Botaram o tapete vermelho para ele passar. Porque o senhor é um babalorixá expoente dentro do candomblé, um babalorixá muito conhecido e respeitado por todos, e amado também por todos. A gente consegue ver que o povo do candomblé tem um carinho muito grande pelo senhor. Voltando lá, um beijo para o meu babalorixá, pai Nil de Amanjá, sua bênção, parabéns pelo seu aniversário, de aniversário do meu pai, meu pai Nil. Um beijão para você, Nil. Está aí na live assistindo. Iemanjá nos abençoe, nos cubra do mal, dessa epidemia que está acabando com a gente, não está deixando a gente caminhar. Ah, mas com certeza Iemanjá vai levar para bem longe. Se Deus quiser, vai para a Donda do Matagal. Um beijo, feliz aniversário, meu pai. Então, babá, então aí o senhor chega no candomblé com 14 anos, sem saber qual orixá que o senhor ia ser iniciado. Sim, sim. Mas o senhor já tinha rodado outras casas? Não, eu conheci candomblé na casa do seu menino. A minha mãe ia passando com problema com meu pai, passou lá, ela resolveu entrar, nós éramos de Umbanda. Aí ela resolveu entrar, aí conversou com meu pai, aí ele foi jogar para ela, aí depois ele convidou-a para poder assistir o nome de Iaô na casa dele, que foi 19 de outubro de 1968, era Logun Edé. Aí nós fomos, depois fomos mais para frente, para a festa da Pombagira, minhas duas irmãs bolou na casa dele, a minha irmã de Exu e a minha irmã mais velha do Ogum. Aí ele botou para dentro, mas chovia muito, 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 muito. O Ronconha mudou. Eles foram obrigados a acordar elas. Aí elas acordaram, vieram para casa. Aí o Exu, ele deu 7 horas para ela estar no Ronconha. Minha mãe passou, minha mãe que dava muito, e meu pai também, seu Djalma. Ela passou na porta do seu Djalma, de lá ela foi na casa da minha filha do canto, da casa dela, ela foi para a casa de meu pai. Quando chegou lá, ela já foi entrando, já foi bolando e já recolhendo. Então, sua irmã é a primeira. Fez Exu. Certo. Ela fez Exu em Angola, aí ela se recolheu em maio, dia 12 de maio de 71, minha mãe que levou ela. Quando ela acordou em dezembro, a minha mãe já estava de Aô, já estava de Quelê também. Ela recolheu em maio
Acordou em dezembro. Naquela época ficava muito tempo ainda, sim, né? Ainda mais Angola, né? Ainda mais Angola. Porque seu Mirinho é feito de Angola, da casa do seu Rufino aí. Não, né? Meu pai de santo foi o primeiro barco do Rio de Janeiro. Ele foi feito na casa de Evangelino, lá no Eduardo dos Teles, que era mãe de santo do Dandelinho, Olhar de Alejão. Lá eles eram todos do lado do lado do Eduardo dos Teles. Foi lá que meu pai de santo foi feito. Ah, sim. Entendeu? O barco do meu pai foi de dois. Mas foi pai do filho que veio fazer o santo. Veio fazer, foi. O barco do meu pai foi de dois. Foi Oxum, que saiu dia 8 de julho, e no domingo ele fez o finado Tiãozinho em Parangue. Tá. Saindo dessa coisa da sua irmã fazer santo, sua mãe já estava de Pelé, porque já tinha feito, logo em seguida, passou alguns anos. Aí veio eu, em 73. Aí o senhor já frequentava a casa? Já frequentava a casa, eu bolei na tirada de Pelé de Oxóssi. Entendeu? Eu nasci no dia do Oxóssi e tenho muito Oxóssi à minha volta. Achei. Muito Oxóssi à minha volta. Eu saí, eu bolei na tirada de Pelé do Oxóssi. Meu primeiro barco é Oxóssi. Meu nasci no dia do Oxóssi. 23 de abril é dia do Oxóssi também. Eu nasci dia 23 de abril. Aí depois do meu irmão Pedro Gan, meu irmão caçula, de Oxóssi, meu pai pequeno, de Oxóssi, minha madrinha de Oruncó, de Oxóssi, a minha mãe pequena era de Nanã com Oxóssi, que ela chamava Jafira, era a mulher do seu Ajaleí, na casa que eu bolei a primeira vez. Um beijo de luz aí pro meu pai Ajaleí. Pai Eduardo, manda aí um beijo que a gente tá mandando. Eduardo, eu te amo, meu irmão. Tá, eu te amo, sua bênção. Que é querido, a gente fez uma live maravilhosa com ele. Tenho até que repetir essa live, porque o babá tem muita coisa para deixar aí pra gente, né? É. Assim como o senhor também, né? Aquele homem é muito sábio, né? Isso. Aí o senhor foi, chegou, lá bolou. Aí bolei. Aí meu santo deu nome dia 30 de junho de 73. Meu barco também foi Nanã e Oxó. E como foi essa dinâmica assim do senhor saber que o senhor era de Nanã? O senhor já sabia qual era o seu orixá? Não, eu não entendia nada, não sabia, não. Para mim era normal. Aí quando eu comecei, quando eu com 17 anos, meu pai faleceu em 72, mas meu pai falou que meu pai carnal, que morreu em 72. Ele era babalô do chá de Umbanda. Aí meu pai de santo falou que a casa tinha que continuar. A minha irmã continuou, a minha irmã que não é feita até hoje, ela é de tempo, mas ela era umbandeira. Aí ela não quis mais ter mãe de santo. Eu peguei um jogo de bolo, joguei e deu certo, estou jogando até hoje. Eu nunca fui na casa de ninguém para ensinar, para me ensinar a jogar bolo. Entendeu? Eu tenho minhas intenções, eu tenho minha visão, que Deus e o Orixá me deu. Eu nunca fiz, não tenho apostila, não tenho nada. Você não joga mesmo pela intenção? Exatamente, foi a vontade do Orixá. Eu com 9 anos de idade, eu já fazia as 21 obrigações de Umbanda com meu pai. Entendeu? Entendi. Aí o senhor chega lá e quando acorda, já vê que é de Nanã. Sou de Nanã, toquei minha vida. Aí, quando comecei a crescer um pouquinho, andar na casa das pessoas, andar para aqui, andar para ali, apareceu um casalzinho, um menino e uma menina, que a menina foi meu primeiro barco, e o garoto foi meu primeiro barco, ela se chama Janete, e ele era Arinaldo de Souza. Aí, ele vinha com os candomblé. Eles vinham com raiva, chorando. Meu pai, o pessoal está falando que o senhor não pode ser de Nanã, que o senhor é homem. Eu não sei, eu não quero saber de nada. Como se a culpa fosse minha. Sua. É, né? Porque se alguém tem um culpado do senhor ser de Nanã, esse é o Babalu Chá que iniciou para o senhor. Pra ele. Exatamente. Né? Então, exatamente. E ele recebeu também muita crítica nesse também. Porque o senhor é o único feito de Nanã no Axé. Sim, sim.
Não, eu tenho uma irmã de santo, mas ela era de Angola. É, mas aí homem, iniciador, esse axé. Eu não conheço ninguém. Eu não conheço ninguém iniciado para minha mãe que vive com ela. Só ele. A minha placenta só veio ele, né? E o senhor fez santo já na mãe pegando o senhor? Sim. Eu tinha 14 anos. E aí foi passando tempo, o senhor foi vendo que o senhor era babalorixá. Eu não era babalorixá. O senhor é, né? Eu era intruso. E um intruso que deu certo, né, pai? É, aí o senhor foi passando tempo, o senhor foi, as pessoas foram procurando, né, porque acabam procurando, porque o babalorixá ele nasce e começa aquelas pessoas começarem a cercar. E as pessoas acreditavam ali, né, lógico, no seu potencial espiritual. Sim. O meu rebanho era rebanho de idade espiritual, né? Certo. E seu pai, ele pedia para... Ele veio na sua casa, arrumar sua casa, todo aquele procedimento todo? Sim, ele tirou meu primeiro barco. Pode falar? Pode falar. Ele tirou meu primeiro barco. Ele veio para poder... Sim, ele botou meus 7 anos, me sentou na minha cadeira, na minha casa. Ele confirmou meus orgãs, meu primeiro barco de orgãs. Foi meus 2 irmãos, né? Meu irmão caçula, meu irmão mais velho do Cadinho. Se chamava meu irmão, um é do Xope e o outro é do Baloaê. Entendeu? E esse do Baloaê, é, infelizmente, ou felizmente, ele é um pastor. Hoje ele é pastor. Mas ele fez o chá. Ogan. Firmou para Ogan. Foi meu pai de santo que fez. Aí depois, e tudo já na sua casa, então, né? Tudo já na minha casa. Depois veio a minha irmã, fez o sangue, Ekede, a primeira Ekede da minha casa. Foi ele que fez. A minha irmã caçula. Foi ele que fez, é o Xavier, entendeu? Aí, depois meu irmão de Xangô também já foi feito aqui. Por ele, né? É. Eu tenho meu outro irmão, que é de Ogum Jabu, que foi feito na casa, que é neto de Feijão. Ah, sim, já fez para lá. Né? Neto, é, já foi para outro lado, ele já foi para ajuda. Ele é de Ogum Jabu. E aí o senhor vai crescendo, vai abrindo sua casa, as pessoas vão entrando. Uhum. O senhor tomou todas as suas obrigações nesse, no seu axé? No meu axé. Seu pai? É, no meu axé. Não com meu pai. Quando, depois dos 7 anos, meu pai faleceu, né? Ele fez 28 anos, faleceu agora dia 11 de fevereiro. Aí a minha irmã de santo, que foi a professora, Nilda Dossum, que ela e a Baté da casa, ela abraçou e eu fiz a minha obrigação com ela e a família toda. Então o senhor permaneceu dentro do seu axé. O senhor é filho do seu menino. Eu sou axé Matalhanga, é a goma do Carioca. É, isso aí. Senhor, a gente sabe que o Beiru, né? O seu Rufino, ele teve. O seu Rufino, ele passou pelas águas de Quieto também. E, né? Lá no Cantuá. No Cantuá, né? Mas ele nunca falou que ele era Cantuá. Ele sempre falou. As filhas dele. Fez tanto lá no Cantuá, Nipinha, Nadivalda, e Nipinha, Nadivalda, a outra agora me esqueço. E Antônio, e Roque já foi lá para o outro lado. Entendeu? Certo. Então ele, as filhas dele fizeram santo lá e ele também tomou uma axé lá no Cantuá. Também no Cantuá. É. Foi mas onde ele passou para as águas do Quieto? Não. Ele continuou não? Continuou. Ele só fez o que ele tinha que fazer lá. Sim, porque o pai de tanto dele tinha morrido. Também tem o Arcanjo, aí ele foi passar a dar comida com a Manilda. Ah, a Manilda França. Isso, né? Ela que dava comida para o fundo, aí a filha dele também fez ponto para lá, entendeu? Ah, entendi. Então teve aquela junção, porque a gente sabia que o pai Rufino também tocava quieto, né? Também, por isso meu pai saiu em quieto. Meu pai saiu em quieto no sábado, no domingo ele botou o outro barco que era Angola, entendeu? E o primeiro barco do meu pai de santo também foi Angola. Mas aí Manilda chegou a botar algum barco do axé de Quieto para ele? Não foi nada. Eu não tive que saber porque nessa época eu não frequentava lá o Beru. Ah, entendi. Eu fui pro Beru a primeira vez, foi no axé de 1 ano.
E o senhor já teve algum desentendimento com alguém que tenha falado, ah, você não poderia ser de Nanã? Não. Não, as pessoas nunca chegaram assim para poder falar isso diretamente com o senhor? Não, não. O povo que fala, fala por trás. Mas quem chega à minha frente me trata com amor e carinho do jeito que eu os trato também. É, a gente consegue perceber, pai, e saber, né, que tudo que acontece no mundo, na nossa casa de candomblé, e no mundo do candomblé, é com a permissão dos orixás. Sim, né? Sim. E se isso acontece, o senhor se transforma num babalorixá com essa exposição maravilhosa que o senhor tem, esse expoente da nossa religião. Com essa grandiosidade, sendo de Nanã, continuando com Nanã, é porque minha mãe Nanã se quis, né? Eu amo minha mãe. E abençoou, né? Eu amo minha mãe, não tenho que dizer dela, não tenho que dizer da mão do meu pai de santo. A vida me trouxe um alto e baixo, como todo mundo tem. Entendeu? Hoje eu sou um homem, funcionário público, eu sou público também na vida espiritual. Eu só tenho a dizer glória. E eu amo meu santo, porque meu santo só me deu felicidade. Eu quero que ela me dê saúde para mim continuar minha jornada até onde der. Axé. Olha, tem um monte de gente aqui mandando mil alôs aí para o senhor, tomando a bênção. Oxalá abençoe a bênção com todos vocês. Eu dou meu mojuba para vocês. Oféu Campo, a todo mundo, meus agradecimentos. Eu estou muito feliz de saber que vocês estão compartilhando comigo. E o senhor é uma pessoa muito querida. Teus Gomes está falando assim, benção meu Abá. Daiane Nunes também, do Rio Grande do Sul, está mandando a benção aqui para o senhor. O pessoal lá da LZ Calçados, deixa eu fazer minha propaganda aqui da LZ Calçados, que é o calçado do momento, maravilhoso. Lindo, lindo, lindo. Se seu pé é feio, fica bonito quando você bota um LZ. É muito maravilhoso. Um beijo de luz aí para o Ganzorro e um beijo de luz aí para a mãe Liliane de Euá, que são os donos aí da fábrica LZ, que manda esses sapatos maravilhosos para a gente. A gente vai estar fazendo uma live com uma aba importante que eu ainda não posso divulgar, que nós já estamos em negociação, mas será uma super live também na próxima semana. E aí a gente vai entrar em negociação com o pessoal da LZ para ver se a gente pode estar sorteando um calçado da LZ aí para vocês, tá bom? Um beijo de luz aí pro meu filho Wallace Bain, que está aí assistindo também, Daiane Brito, Aninha Santos, benção tio, a família toda está aí, né? Aninha Santos está ali aqui, ela está aqui do lado. O Barachirê também está tomando a benção. Alex Nega, do grupo IBBO, que está aqui com a gente dando assessoria. Que lindo, eu te amo. Alex Nega, do grupo IBBO, personalidade do Candomblé, que veio aqui também dar essa força na logística, né? Ajudou a gente a desinfetar a casa toda, desinfetar tudo aqui para a gente poder proteger o nosso querido pai crioulo de Nanã, que está aqui do nosso lado. Meu pai, o senhor falou que nos seus 21 anos, né? Teve uma surpresa que minha mãe Nanã veio, dançou e depois falou que não viria mais. Não viria mais, ela falou. Ela deixou o recado que os 20, que ela deixava a festa dela para o pilão de Oxalá. Aí eu passei a fazer o pilão de Oxalá, eu não faço água, porque eu não tenho poço em minha casa, eu não faço nem água de Oxalá e nem festa da Via Baixa. Eu sou a técnica, mas eu não tenho poço, porque eu aprendi para poder fazer essa festa, eu tinha que colher água do axé. Eu não tenho, entendeu? Aí então eu não faço. Mas ela me deixou esse legado para mim poder fazer a festa pro Oxalá. E ela, minha mãe Ansã, ela botou ela na cadeira. Aí de lá para cá, minha mãe Ansã que vem, meus 40 anos ela apareceu. Espera Deus e Oxalá, o Logumare, que ela vem com 50 anos, né? Se Deus quiser, vida e saúde eu tiver. Ah, o senhor vai ter com certeza. A do pé, a gente precisa vir aqui ver. A do pé. Ver minha mãe Nanã, minha mãe Ansã, que eu tive o prazer de ver na casa do meu pai Joel Fichangu. A do linda, pé. Linda. A do pé, a do pé. E os comentários são maravilhosos, porque todos dizem que o seu santo é muito bonito, o seu orixá é muito bonito, o santo é de igreja católica.
seu orixá é muito bonito, né? E tem aquela coisa da emoção de quando a essência, né? É manifestado. A essência. Agradeço. Mojuba, felicidade. Agora, eu estou muito feliz, viu, Júlio? Isso é bacana, isso é muito bom. Agora, eu queria saber, assim, se o senhor tem algumas referências no Candomblé, as pessoas, seus abais. A gente sabe que o senhor fez um livro maravilhoso que eu vou estar aqui mostrando para vocês, ó. Um Crioulo de Sucesso. É um livro maravilhoso de pai crioulo de Nanã, que é aquele que narra a trajetória toda de vida dele, a família espiritual, a família biológica também, que acaba se misturando. Tem fotos maravilhosas aqui de abais, de pessoas que passaram na vida dele, que trouxeram alguma contribuição. O senhor tem algum babalorixá que ajudou muito o senhor fora do seu axé, que tenha sido um amigo ali que... Então, a gente sempre tem aqueles babalorixás amigos, né? Eu tenho meu pai Jareí, eu tenho meu pai Djalma, que já foi. Ogum Jobi, quer dizer, o Jobi também cooperou muito para mim, me ajudou muito, me deu muita força. Quando eu perdi minha casa em Anchieta, Jobi me acolheu na casa dele, entendeu? Ele fez para mim Eboiá, entendeu? Ele estava fazendo a festa de Oxalá, ele fez um Eboiá para mim. Me deu força, meu irmão, aguenta que você vai chegar lá. E eu cheguei. Entendeu? Isso. Eu cheguei. Foi muito bom. Seu Djalma também me ensinou muita coisa. Pai Djalma, eu tenho muita curiosidade, porque a gente escuta tantas histórias assim, né? Do pai Djalma, que era um cara lendário também. Mas ele era muito fechado. Ele era muito fechado. Depois, a idade chegou, aí ele ficou mais light. Eu chegava na casa dele, ele ficava de parte do terreiro, com pinguim. Pinguim era o erê famoso dele, né? Era. E ele vivia manifestado com direto, ele? Direto, muito tempo. E já era velho de orixá, né? Já. Eu fui muita festa bonita de seu aluno lá. E a gente sabe que esse... Festa de Gangatoru também, festa linda. É, esse erê dele trazia muita sorte para ele no jogo de bicho, né? Verdade. Ele saía de Olinda até Nova Iguaçu, jogando no bicho, na milhar 6666. E ganhava tudo. Ganhava de Olinda até Nova Iguaçu. Essas coisas não acontecem mais, mas... se tivesse um heredeiro, eu ia para jogar. Mas hoje, infelizmente, não acontece. Mas a gente sabe que essas histórias são verídicas, porque é uma boca só. Todos os abais conviveram com o pai Djalma, que é o diz, que Pinguilim era um erê que trazia sorte, muita sorte para ele. Muito. Inclusive, quando chegava às festas, né, ele ganhava no bicho e fazia as festas aí maravilhosas dele. Verdade. Olha, a gente tem Paulo Corrêa tomando calofé, meu pai. Paty Silva. Mônica Domingos, um beijo de luz. Para todos vocês aí que estão acompanhando, compartilhem aí, marquem pessoas. Dofono tá aí, Dofono de Omolu. Beijo grande aí de luz para você, meu querido, também. Bárbara Séries está aí assistindo, Júnior. Oi, a Benta Bárbara. Aí assistindo, Camille Martins, Bença Família. Júnior Porto, um beijo de luz. Xalá que te abençoe. Bom, as pessoas estão aí, né? Vamos, se vocês tiverem alguma pergunta para fazer para o meu pai... Pode fazer também, não tem problema algum. Esteja à vontade. Esteja à vontade, a gente tem aí até as 21 horas para poder estar fazendo essas perguntas aí para o nosso pai. Eu vou pedir a Alex Negra, Bruno Castro, Miguelzinho Souza, Neide Silva, Alexander Aguerre, o Birajara Silva, está todo mundo aí pedindo qual é o senhor. Eu vou pedir a Alex Negra que faça as perguntas que vocês fizerem. Negra vai ali ver e vai passar aqui para a gente poder estar... perguntando, né? Sobre as coisas que são pertinentes, os assuntos que são pertinentes à nossa religião. Meu pai, o que o senhor está fazendo aí para poder tá driblando aí esse vírus aqui no axé do senhor? Eu estou ficando em casa, só saio para poder fazer compras, que a gente tem que ir, né?
Aí, o resto do tempo eu tô em casa, durmo bastante, porque eu adoro dormir, como dá pra mim dormir. É de nanã mesmo, né, pai? É. É de nanã mesmo. E aí o senhor tá na dinâmica de obrigação, cliente, como é que o senhor tá fazendo? Sim, eu tô tocando candomblé desde maio. Mas tudo porta fechada? Não, né? A porta aberta com esse barracão aqui, você não anda de gente. Eu fiz Ogum e Oxóssi, depois eu fiz Caboclo, depois eu fiz a Pombagira, depois eu fiz Xangô, confirmei Ogum, obrigação de 21 anos para Xangô, com a minha filha Fátima, aí depois eu confirmei Ogum, também Ogum Bruno de Xangô. Aí depois vi a festa de minha mãe na Fã, né? Aí agora em janeiro foi minha filha de Nanã Gama, também sou Ellen, fiz também obrigação. E agora eu estou esperando a pandemia acabar, para mim, eu tenho um barco grande para tomar obrigação de 21 e de 14 anos. E as pessoas então esperaram esse momento de pandemia para poder estar também se cuidando espiritualmente, porque acreditam, né? É, claro que é, hoje o combustível é a fé. É. Né? A gente, hoje chegou a vacina, hoje a vacina está aí ainda com um processo muito lento de distribuição. Acredito que logo, logo todos nós possamos ser vacinados, que a gente possa estar impune dessa maldição mundial, né? Verdade, verdade. Está perturbando muito e ela está muito perigosa. É. Agora, meu pai. Falando, vamos voltar lá para a dinâmica espiritual. Aí o senhor falou que meu pai Ogum Jobi lhe ajudou muito. Isso. O senhor era muito amigo do pai Ogum? Muito, muito. Que pessoa muito, maravilhosa, muito, né, muito, pai? Muito. Ogum Jobi, seu Joaquim Mota, Mirtec, que está aí viva também, que me viu fazer tanto. Eu tenho um amor muito grande para ela, dentro da Mirtec. Eu amo muito também, compartilhou muito comigo. Entendeu? Agora, pessoas que o senhor acha que são referências, que foram referências, que são referências no candomblé brasileiro? Hoje eu tenho meu pai Ajaleí, eu tenho Mistéia, eu tenho até minha irmã Kita também, que também me dou muito com ela. Eu tenho o Nil, Nil também é meu parceiro, que meu I. Elias de Inhafã, agora nasceu uma amizade com o Jefé também, que é uma gracinha também, entendeu? Eu tô vivendo. Tá vivendo. Aonde me recebe bem, eu tô dentro. Aquele paizão com aquela mãe santo que o senhor acha que é um ícone, foi um ícone que, mesmo que não tenha tido contato com o senhor, mas que tenha sido o boom do candomblé, o senhor acha que contribuiu muito? A estrela, minha mãe, menina. Também me viu fazer tanto. Ela era compartilhada com meu pai. Beijo de luz para a mãe meninazinha. Aqui é da minha mãe. Lá em Leão Monoxum. Em breve a gente também vai estar fazendo uma entrevista com a mãe meninazinha. E lá também aquelas sobrinhas dela, maravilhosa, Nilce, Lúcia, Solange, Neide, elas também têm um carinho comigo enorme. Agora, alguém que já se foi, que faz muita falta, que eu acho que faz muita falta, principalmente para o seu axé, para o senhor. Meu pai de fã. Quem o senhor ressuscitaria para o candomblé de hoje? Meu pai de santo, que não conheceu aqui minha casa. Por pouco ele não conhecia. Entendeu? Uma pessoa que ia me valer muita pena. E como ele era na dinâmica com o Babalorixá, ele era muito rígido? Hein? Muito, muito. Ele parava candomblé para dar baixa. Ele parava candomblé para dar baixa na gente. E olhou para a cara dele e ficava de orelha um mês ou dois meses. Era desse jeito. Mas eu amava a casa dele. Ele me botava para fora, ele botava para fora pela frente, eu entrava pelos fundos. Ele era criança, né? Garoto novo, que ele ia bagunça. E a bagunça lá era boa. Eu com minhas irmãs de santo, a gente fazia muita bagunça. Bebia muita cachaça da encruzilhada. Pegava cigarro da encruzilhada. Eu tinha 15 anos. Entendeu? Entendi. Agora, o que que o senhor acha do candomblé? Qual a comparação que o senhor pode estar fazendo do candomblé de hoje, que a gente vive,
para o candomblé que o senhor viveu quando adolescente? Eu quero te falar a verdade. É toda a ficção. É toda a ficção. Eu não tenho mais santo do que ninguém. Na minha casa não tem mais santo do que ninguém. Mas eu sou do tempo do famoso pega dormindo. Entendeu? A gente tinha problema na casa do santo, o santo pegava em casa e trazia para a casa do santo. Hoje não tem mais isso. O senhor assistiu essa dinâmica? Sim, sim, muito. Muito. Na minha casa mesmo, eu tirava o santo daqui, botava para aqui, daqui a pouco aquele iaô chegava na minha casa. Aqui o senhor já teve dessa dinâmica? Não tenho. Não desmereço, todos eles são meus filhos. Será que os milagres não aconteciam, os fenômenos não aconteciam e hoje acontece um pouco diferente? Ah, eu queria que acontecesse como era, né? Como era. Eu sou muito. Eu não sou rígido. Meus filhos de santo estão todos à vontade comigo. Eu deixo todo mundo à vontade, porque hoje a vida é diferente, né? A gente dá uma baixa, eles querem retrucar. Antigamente era benta meu pai, baixava a cabeça, batia a paola. Se a baixa fosse muito quente, o santo pegava. Eu ia para casa de meu pai de santo, se eu batesse paola para ele e botasse a cabeça no chão, fui na casa dele. E que ele também não deixava. Nosso costume era esse. Os iaô aqui da minha casa, eles passam para lá e para cá, me dão bom dia, boa tarde, boa noite. E me tomam uma benda de qualquer maneira, passo em pé, eu não sou desse tempo. Eu sou do tempo que passava baixado. Meu pai estava conversando aqui, lá de longe a gente ia pedir a gol e tomava benda para poder passar direto. Porque era baixa mesmo. E era doutrina, né? Era doutrina. E seu Rufino era pior. Seu Rufino era pior. As filhas dele, eu não vi, mas meu pai contava. As filhas dele estavam com baianas lindas para começar o candomblé. Ele ia lá para onde tinha uma ponta de lama para ele ficar em pé para ela bater a cabeça para ele. Ele fazia isso. Meu pai fez um banquete para ele. Ele estava tirando iaô lá do lado da casa do meu pai. Meu pai arrumou tudo para ele almoçar. Como foi, chegou lá na casa da filha de santo, vizinha, ele estava comendo arroz com caldo de feijão. Aí meu pai falou, meu pai, eu vim buscar o senhor para almoçar. Ele xingou meu pai todinho, falou, Algemiro, você está pensando que eu vim para o Rio de Janeiro para você matar minha fome? Eu não quero tua comida, eu não vou. Se bobó quiser, que vá, mas eu não vou. E não foi. Meu pai estava chorando, a gente todo mundo, a Maria, já tinha recebido todo mundo santo acordado, recebido de novo, viemos embora, do lado, parede de meia. Aí depois foi, aí meu pai, ele fez o dia 18, 18 de novembro de 73, mesmo ano meu. Quando chegou na semana seguinte, meu pai fez obrigação de Marlene, finada Maria, finada Belinha. Marlene do Ogum está aí, vai, graças a Deus, do Ogum. Meu pai chamou ele não foi. Estava do alto. Ele não foi. Eu não vim para cá, não vi na tua casa hoje mesmo. Era desse jeito. Ele dava muito palavrão, toma aqui, toma de porra. Era baiano? Era baiano. Eu estava de telê de Iaô, ele tirou um barco de 8 na casa de Taitanê, que Deus a tenha. Ele foi embora, deixou os Iaô no barracão na hora do nome. Isso meu pai Rufino. Teu Rufino. Mas seu Rufino era baiano. É, deixou os Iaô toda de santo no barracão, inclusive meu pai que estava com uma criança no colo, que ia dar nome ao filho. Aí ele foi embora e deixou o outro todo no barracão, xingando o Taricadeiro. Ele era famoso porque a gente sabe que tinha um apelido que era Pai Rufino Bom no Pó. Bom no Pó. É.
Por que Bonopau? Porque ele tinha um pó muito poderoso. Tinha. Ele acabou com muito candomblé de babalu. Com esse pó? Com esse pó. As pessoas antigamente, os babaluxás, né, eles usavam muitos pós, né? Trazia na unha. Trazia na unha, no anel, né? Tinha essa coisa de ter essa dinâmica aí. Ele tinha que... Eu acho bem interessante isso. Porque o pó tanto tinha para o bem quanto tinha para o mal, né? Isso. Depende da situação e da coisa que seria feita. Hoje a gente sabe que a gente tem uma invasão hoje de babalá hoje, né? Uma oferta muito grande de babalá hoje. E eles trazem, né, essa coisa da magia, né, que eles falam que é magia. Que é um sabão, é um pó, é alguma coisa dessa coisa. O senhor acha que se perdeu muito os pós de antigamente? Ah, perdeu. Mas o senhor acha que os abades não quis passar para os filhos, guardaram para si, sim, morreram, levaram com eles? Sim. Porque hoje os pais, né? Sim. Cada um faz seu pó, né? Cada um faz. Né? Mas cada um faz seu pó. Da maneira que quer e funciona. Funciona por conta da fé. Mas não funciona igual antigamente, porque o deles era de dia, de tarde, estava registrado aí. É verdade. Era muito rápido mesmo. Hoje, infelizmente, a gente faz um pozinho aqui, pega um pouquinho de poeira. Pai Mirinho era isso, né? Era do Oxum Gugu. Dizem que gente, o Oxum é feiticeira. Seu menino era feiticeiro? Era também. Era danadinho, viu? Era danadinho. De verdade. Deus levou, né? E ele morreu com muito tempo. Já tem 28 anos. Já 11 de fevereiro. Meu pai, eu pude perceber no seu livro que o senhor marcou mais de 50 barcos que o senhor já iniciou. Dentro dessas pessoas o senhor sabe. Foram que eu já perdi. Mas o senhor sabe a quantidade mais ou menos que o senhor. Eu tenho cerca de uns 300 de Iaô. Entre Ogã, Eké, de Iaô, eu tenho uns 300 de alguma coisa. Já passaram entre essa mão já no mundo. E sem problema, graças a Deus. É isso que é mais importante. Sem problema, não teve ninguém que veio para minha casa que disse que eu destruí a vida. Pelo contrário, eu dei caminho. Eu e minha mãe não. Isso aí. Entendeu? Meu pai, agora, o senhor tem algum orixá que o senhor tem uma particularidade, que o senhor goste mais, que tem um carinho? Por mais falar, eu gosto de todos os orixás. Tem sempre aquele orixá que a gente tem um quequê maior, né? Eu gosto de Egum. De Babai Egum? Eu tenho cadeira na casa de Babai Egum, aqui de Carlinhos do Rio. Entendeu? Meu nome é de Mamã, né, pai? Tem que gostar de Egum. Ainda tem Iansã também. Não tem como fugir, né? Eu vou falar diretamente pro povo, pro Brasil inteiro. A minha cabeça é de Obi. Tão perto assim. Sabe o que vem dizer ter de Obi? Entendeu? É a minha cabeça. Todo mundo quer ter essa cabeça, mas tem eu. É verdade? E como foi essa coisa de Egum? Como o senhor descobriu esse amor, essa coisa? Eu passei a frequentar a casa de Dudu. Que é aqui próximo. Entendeu? Eu fui suspenso por Rei Babão Alojador. Entendeu? Aí fui confirmado. Curiosidade, eu adorei, eu amei. E é muito gostoso, o pessoal tem medo. Critica, fala, mas eu amo. Eu amo muito. Sabe por quê, pai? Porque nós temos orixá. Todo mundo vem ver nossos orixás. Egum é diferente. Egum é ancestralidade, é o princípio de tudo. A gente não consegue fazer uma obrigação sem dar essa ciência, ancestralidade. Sim. Aqui eu não faço nada sem babá Egum mesmo. O senhor acha que tem bó? Não. Não, porque eu não tenho espaço. A gente só pode fazer aquilo que pode, né? Eu não tenho espaço. Eu faço as minhas coisas para ele na rua e que é bem aceito. Isso aí. Pode ver o coração aberto. Sim. Eu gostaria muito. Gostaria muito que a minha casa fosse grande, que eu tivesse uma boa casa de Babá Dudu, eu tivesse uma casa de Leste Egum, outra casa de Leste Orixá. Né? A casa lá é Leste Orixá e Leste Egum. Mas é para não misturar uma coisa com a outra, porque aqui passa orixá,
Egum daqui a pouco vem para a parte de dentro também, fica difícil, né? É. Aí o senhor criou essa coisa desse amor com o babá, porque o senhor tinha curiosidade de ver como é que era. Sim. Chegou lá, se apaixonou. Sim, mas eu também, lá também é restrito. É restrito. Lá no Lerpende, não entra ninguém. Ainda não entra ninguém. Entendeu? Eu, quando fui confirmado aqui, Salvador, lá ficou sabendo da minha confirmação aqui, todo mundo se abalou. Entendeu? Foi uma coisa linda, muita gente, com curiosidade para poder ver minha confirmação. E que foi uma coisa linda. Aí o senhor tem isso, acho que mas depois daí, na parte de Orixá, como você perguntou, eu sou louco, apaixonado por Obá, ué. É o meu tanto de devoção. Eu amo de verdade. Entendeu? Se ele vier só de palha, eu amo. Eu amo. Toda vez eu vejo ele, eu baixo minha cabeça, no olho, dentro do olho, nele, no rosto, né? Baixo minha cabeça, porque eu não tenho a ousadia de encarar ele. Uma cantiga que o senhor gosta muito de uma loja. Que lhe emociona. O orixá que lhe emociona é o balanço? Sim. É... Fala. É do balão aí. Agoni de Dio, Agoni de Dio, que já ele é mortaco, que já ele é mortaco, que já ele é mortaco. Já agoni de Dio, agoni de Dio, já ele é mandado, já ele é mandado. Eu adoro essa cantiga, é do Baluaê também. E... Tau ele queijo, queijo, tarua ele queijo, tarua ele queijo, queijo, tarua ele queijo. Ah, ele fez outro. Eu adoro essa coisa. O senhor tem alguma história de particularidade com o Baluaê que tenha sido marcante para o senhor gostaria de deixar aqui registrado? Uma passagem com esse orixá? Olha só, eu faço pedido hoje por prós da minha doença, hoje eu sou um diabético, mas eu fiz santo. Eu fiz santo sem saber que eu estava doente, que eu tinha alguma doença contagiosa, nada disso. Eu hoje também, eu tenho filhos com problemas, que eu me ajoelho, peço para ele, ele me dá resultado. Entendeu? Por conta disso, mas deu de ver, eu tive problema. E fui pedir amor para ele, para vir salvar. Eu não posso dizer. Mas eu tenho amor por ele e um respeito muito grande. E também, ele é meu filho, né? É. É meu filho, né? Seu filho, seu pai, irmão, companheiro. É. Tá aqui nessa casa. Oxe Maria também não fica para trás. Leoá também não fica para trás. É a família, é a família. É a família Gi. A família toda, o seu abraço. É. Né? É a grande Abá, né? Sim. A grande Abá tem que abraçar essa não família. Não é verdade? Tá. Eu amo, mano. Então canta um pouco mais cantiga de Nanã, que o senhor gosta muito aí. Aqui tá mata Baeté, aí a Baeté. Aqui tá mata Baeté, aqui tá mata Baeté. Aqui tá mata Baeté. Ai, rapaz, é pé, que calma, rapaz, é pé, paluba. Paluba, dentro do meu pai. A gente está chegando quase no finalzinho aí do programa, a gente ainda falta aí uns 10 minutinhos para poder estar acabando. É, agradecer muito, muito, muito ao pai crioulo de Nanã, que abriu. É, a gente tem algumas perguntas aqui, enquanto a nega está ali escrevendo, a gente vai estar já fazendo os agradecimentos aí para todos vocês, para que a gente não passe do horário. Pedindo para que vocês compartilhem essa live, para vocês conhecerem um pouco da história do nosso querido pai crioulo, que deixou aqui registrado. Mojuba, Mojuba, Ofelcan para todo mundo, Ofelcan. E que minha mãe Nanã, que é a moldadora de todos nós, né, a do possa pé, a do moldar pé. Essa cura o quanto antes. A do pé, a do pé, a do pé.
Nós, é, alguém está pedindo para que o senhor cante para Oxum. Oxum? É só uma edição, né? Eu tenho que cantar mesmo, né? E quem quer Oxum, quem me chororô? Ai, ira, ira, quem quer Oxum, quem me chororô? Oxum do meu pai de santo. Quem quer Oxum, quem me chororô? Ai, ira, ira, quem quer Oxum, quem me chororô? Ai, ira, ira, quem quer Oxum, quem me chororô? Ai, ira, eu adoro. O senhor hoje inicia Homem de Nanã. André de São Paulo está perguntando. Se aparecer, né, pai? Se aparecer, é. Eu só tenho duas mulheres. Só tenho duas. Uma vai fazer 22 anos e a outra fez 12 anos. O senhor faria um Homem de Nanã? Mesmo com esse preconceito que, sim, que existe, sim, o senhor iniciaria um Homem de Nanã? Tem ousadia. Tem ousadia. Se o orixá tem permitir, sim, com quero, as ordens de orixá. Eu não quero afronta. Entendeu? Mas fica aí, aqui, eu boto pra dentro. Mais alguém? Tem mais alguma pergunta? Pediu para cantar para Inhã. É o senhor, os orixás que cercam, né, pai? Oniara boia, modo pé. Oniara boia, modo pé. Tá cantiga de Inhã. Vou cantar mais uma vinha, que vai fechar. É que ipa, é que iba, ótimo, vai bem, o mamario. Iribi, iba, ótimo, a bem, o mamario. Iribi, iba, ótimo, a bem, o mamario. Iribi, iba, ótimo, a bem, o mamario. Bom, a gente tem mais algumas perguntas aqui. É a Aparecida de Azevedo está perguntando: qual é a sua visão de um iniciado? É, contrair Covid e morrer, como se procede o Axixê? Eu mais ou menos entendi aqui a pergunta dela. Uma pessoa que é iniciada morreu de Covid. Como é que vai fazer? Hoje o caixão lacrado. Sim, não pode fazer nada. Não se pode fazer nada. Velório para 5 pessoas. Também não, é verdade. Mas a casa tem que dar obediência, né? A casa tem que dar obediência. Tem e dar aí existem, gente, olha. Eu vou falar por mim um pouquinho e depois o babá fala aí por ele. A gente sabe que tem pessoas que morrem de acidente, que, por exemplo, um acidente de carro, traçalhou a cabeça, foi atropelado. Como é que vai apanhar hoje? É verdade. Não tem como apanhar. A gente sabe que tem os procedimentos de pegar na cabaça, daquela coisa toda, de fazer lá os procedimentos fúnebres dentro da casa de candomblé. E aí o axixê é completamente tranquilo, a gente pode estar fazendo. Até porque... Um carrego, lá o que seja, e a pessoa comportar por conta das obrigações que já tenha tomado. É, até porque tem iniciado que a família não permite que faça alguma coisa e que vai com tudo. É. Também, depois não tem um axixê, não tem nada. Dependendo da casa... A pessoa ainda faz um carrego. Ainda faz um carrego. A porta, ninguém saber... É, por conta aqui eu não sou melhor do que ninguém, mas eu dou meu jeitinho, entendeu? Eu canto minhas coisas, eu faço meus axixê na minha casa, entendeu? É, a gente tem que prestar atenção nessa coisa, que eu assisto muito noticiário, e para eu poder ficar por dentro e saber conversar sobre esses assuntos. É, em relação ao Covid, a gente consegue ver que nós, brasileiros, já tínhamos um colapso na saúde pública. Antes do Covid, as pessoas já morriam nos corredores do hospital, as pessoas já morriam nas portas dos hospitais. Era só ligar o noticiário que a gente via as pessoas lá reclamando, querendo ir para a televisão para poder falar. O Covid, ele só agrava, lógico, absurdamente essa situação. Então, quando o Covid vem, que ele agrava essa situação toda, todo mundo só morre de Covid, todo mundo é só Covid, tudo é Covid.
né? Lógico que a gente tem que ter uma atenção muito maior, porque é uma pandemia, é uma coisa muito grave que está matando as pessoas que estão do nosso lado. Infelizmente, há pouco tempo perdi um grande amigo, Eduardo de Xangô, filho de Dona Zilda. Foi acometido pelo Covid, foi fazer uma obrigação lá em Aracaju. Infelizmente, veio morrer um babaguchá jovem, em crescimento, dando obrigação pelo Brasil afora. Mas, infelizmente, foi interrompido sua trajetória espiritual por conta desse maldito Covid. Né? Mas agora, hoje nós temos que nos adaptar nas cerimônias fúnebres por conta do Covid. Não dá para fazer aquilo tudo que a gente fazia, uma xexê com casa cheia. Né? Não dá para ir lá e botar a mão no defunto, segurar a cabeça, não, pegar não. Isso, arrumar aquilo, mandar isso para ali, para aqui. Não dá. Hoje a gente tem as autoridades que estão ali de olho, né? Que não querem que isso se alaste, e a gente tem que fazer até para o nosso bem-estar e para o bem-estar dos nossos. Por precaução, né? Por precaução também, porque a gente precisa estar se protegendo. A gente não pode estar hoje ali, pegar um chute com uma pessoa que tem Covid. É. Mas se exige, já existia esses procedimentos de você estar indo no barracão, fazendo os orôs todos, apanhando na cabaça, arrumando, chamando aquela, né, a pessoa que foi ali e arrumando na cunha e mandando, é o que tem para fazer, porque a gente tem que se adaptar, assim como os escravos trouxeram lá. E o Paraná vai ter que entender, né? Com certeza vai ter que entender, porque vai uma coisa além do espiritual. O Covid, ele vai além do espiritual, né? Lógico, a gente tem que se proteger, hoje a gente tem que fazer nossas funções o máximo interno que puder, com o mínimo de pessoas ali. O contato físico tem que ser realmente evitado, porque a gente não quer que a pessoa... Ah, mas eu estou fazendo porque eu estou com medo. Não, eu não quero que a pessoa que eu amo também se contraia o Covid. Né? Então, a gente precisa ter atenção nisso, mas a gente precisa saber também que os hospitais já existia esse colapso na saúde pública. Infelizmente, só agravou cada vez mais. Então, a gente pede aos governantes que eles façam aí as negociações necessárias, principalmente o governo federal, para que possa estar aí adquirindo mais vacinas e chegando até a todos, né? Vacina para todos. Verdade. Bom, vamos lá. O Paulo aí tem que deixar aí para acontecer. Ele vai permitir, com certeza. Segunda pergunta, quem faz é o Valdeci Veloz, não sei. Gostaria de saber como o pai crioulo procederia na casa dele se entrasse um homem trans ou uma mulher trans. Ô, Nino, um beijão pra você, Nino, é Nino de Brasília. É, Valci, meu amor. Sua bênção. Eu não sei como é que eu vou encarar. Eu respeito, eu tenho amigo desse jeito, que me tratam hiper, super bem. Amigos que são trans, né? Sim, mulheres, sim, e homens. Sim. Eu não sei como é que vai ser, mas... Precisa chegar, né, pai? Mas eu recebo com amor e carinho. Igual qualquer um, porque eu sou bem-vindo, né, velho? É claro. Não é? E a religião, ela é agregadora, né? Ela é agregadora. Um beijo pro meu filho de Santo Miro, lá de Presidente Prudente, São Paulo. Tá aí na live. Um beijo de luz pra você, Miro. O que acontece? Eu acredito que a religião... Vou pegar um gancho aqui. Que ela é agregadora. E nós precisamos olhar a religião e precisamos olhar essas pessoas com uma atenção maior, porque são seres humanos que se descobriram daquela forma, que se sentem bem daquela forma, que precisam ser respeitados. Um beijo grande de luz para minha querida mãe, Margarete, lá da Cachamorra, do alto da Cachamorra. Um beijo de luz, minha mãe. Beijo grande aí para a senhora, e a gente precisa fazer essa live aí com a senhora. Então, assim, a gente precisa olhar o homem trans. Dá para botar uma baiana na Tami, Gretchen? No Tami, né? Tem condição de botar uma baiana no Tami? Vai agredir mais do que se ele tiver com calçãozinho, com a camisinha quietinha. Vai confirmar. A Yara é uma gracinha. Ela bota o alacazinho dela, bota o calçolão por baixo, ela se mantenha ali da situação. Agora, mas meu pai, esse tema é um tema assim que dá um programa inteiro, né? Que a gente poderia estar discutindo isso assim. Eu não tenho trans, eu tenho uma trans, mas a trans que eu tenho também vive na França, vem, faz as obrigações e vai logo embora. E eu tenho um homem trans,
lá, né? Que é uma mulher que está se transformando em homem lá em casa, mas assim, também eles são tão discretos, porque eu acredito que o abuso, de repente, um afronto, né? Porque fala travesti, já pensa logo, ah, o que, que é? Aquela travesti que vai fazer, que vai acontecer. Mas tem tantos educados. Muito. Tem tantos aí, cara, que podem limpar. Que tem um respeito até maior do que um hétero. Sabe? Ah, mas vai confirmar o Tami, o Gan? Não. Não precisa confirmar. A gente sabe que a gente tem aqueles postos que são um sexo. Aonde mulher vai, aonde homem vai. Então, será que tem essa coisa, essa coisa da proibição, não bota nem para ele ir aonde homem, só homem vai, nem onde só mulher vai. Bota para ir onde homem e mulher vai. Isso. Ah, uma mulher trans não pode entrar mexer com Yamin, porque Yamin é mulher que mexe. Mulher mesmo, biologicamente falando. Então deixa só a mulher mexer, a mulher trans não vai. Mas também não vai dentro do quarto de Yamin. Também. Ela vai mexer, vai preparar um Oxu, ela vai preparar uma comida para o pé de orixá, ela vai preparar um adimum para Exu, ela vai preparar qualquer coisa, mas ela não vai nem aonde só homem vai, nem aonde só mulher vai. Ela vai aonde os dois vão. É uma saída. Verdade. Isso é o Júnior que está falando, é o pai Júnior que está falando. Eu acho que é uma saída. Porque eu acho que essas pessoas precisam também do nosso carinho, precisam. Nós não somos orixás para poder proibir. Na minha casa não vai. Quem manda na minha casa é o Rui, é o Oxóssi. Eu não posso falar por eles. Eles que tem que falar, se entra, se não entra. Não, aqui não tem esse negócio não, cara. Aqui os direitos são iguais. São iguais porque são seres humanos. Todo mundo tem o direito de ir e vir. É, isso aí. Agora, quando aparecer, o senhor vai saber como o senhor vai tratar, né? Isso, exatamente. Vamos lá. Terceira, Aparecida de Azevedo. Está falando assim, hoje em dia, pai crioulo, se fala muito que nanã não se faz em cabeça de homem. Como o senhor se posiciona perante a isso? Acho que o senhor já respondeu, né? Eu respondi. Eu estou aqui. Eu não tenho nada que falar da minha mãe. Não tenho nada que falar dela. Eu estou bangloreio. Ela tem uma casa de santo linda. Eu tenho uns filhos de santo maravilhosos. Entendeu? Eu tenho minha vida organizada. E vou falar o que dela. Minha mãe, seja bem-vinda. Entre no meu corpo, entre na minha alma. A senhora me quer, toma. Eu estou aqui, na verdade, eu estou aqui para a senhora 24 horas. Me dê saúde, eu quero saúde. Meu pai, a gente já passou de uma hora, a gente está terminando aqui agora. É ótimo tocar nesse assunto de trans, pai Júnior. É o Marlon Delac, que faz roupas maravilhosas. Vamos fazer uma parceria, Marlon, para a gente poder estar divulgando o seu trabalho, que é lindo. Maravilhoso. Olha, eu trouxe as roupas de São Paulo, dei pro meu painho deu para ele e ele fez as roupas de Iemanjá em cima dos panos da costa do ateliê, esse maneninha. Nossa, ficou perfeito! Maravilha! Um beijo grande de esse menino fez Iaô na minha família, na minha casa. Fez. Ele falando do Ajaim, que é Iaô, ele ia fazer comigo. Mas eu dei para minha irmã de santo fazer, entendeu? É. Aí depois ele queria vir para minha casa, eu fiquei preocupado com a minha irmã de santo, ele foi para outra casa, foi para outra casa, foi parar na casa de Gisele. Mas ficou lá, tadinha, Deus levou. Agora não sei para onde. Outra grande perca, a gente já fez um programa falando sobre isso, né? Sobre ela e pai Robson, que morreram ali na mesma semana praticamente. Na mesma semana praticamente, não, na mesma semana. É. Mas, bom, meu pai, a gente está chegando no final do programa Força do Candomblé. Agradecer muito meu pai Crioulo de Nanã por ter dado essa contribuição maravilhosa. Já dizia a mãe Estela de Oxóssi que o que a gente não registra, a gente perde. Então é muito necessário a gente ter esses registros dos nossos abades para deixarmos para os nossos filhos de santo. Olha que alegria daqui a 50 anos um filho de santo poder acessar e ver uma entrevista com um pai, com um avô, com um bisavô. Seu crioulo de Nanã, que foi o grande percussor de tantas coisas e derrubou tantas barreiras no candomblé, até mesmo sem ter a culpa. Né? Verdade. Mas, enfim, meu pai, qual é o recado que o senhor pode estar deixando para todos nós do candomblé? Eu estou aqui, eu sou servo de orixá, eu estou com a minha porta aberta para quem quiser vir
eu convido para poder me conhecer, eu convido para participar junto comigo, para compartilhar junto comigo, eu jogo meus búzios, eu vendo minha ilusão para todo mundo, quem quiser, não é verdade? Quem quiser comprar. Isso, eu tenho meu jogo de búzios, eu atendo por marcando, meu telefone é 999-837411. Eu moro na rua Vale da Rosa, lote 22, Curitiba, Jacarepaguá. Eu estou aqui. Para quem quiser me conhecer, quem quiser compartilhar junto comigo, vai ser bem-vindo. Mojuba, Ofelcan. Axé. Ofelcan. Que vocês tenham aí um restante de semana maravilhoso. Que Deus, Obalo Aê, minha mãe Nanã, possa trazer a cura o quanto antes para todos nós, possa fazer com que essa vacina chegue com mais velocidade. E que Oxóssi Oloburu Odé, que é meu pai, não deixe faltar o pão de cada dia na nossa mesa, nem no nosso alimento. Axé, axé. Um beijo para os meus filhos todos, meus jogantes, para os meus amigos. Agradeço todos vocês que compartilharam comigo. É, quem não viu vai estar no canal do YouTube Força do Canomblé e vai estar aí também disponível no Facebook. Logo em seguida, depois a gente vai estar botando também no Instagram para que vocês possam estar acompanhando. Siga lá no Instagram, @paizinho.oficial, para que vocês possam ter as novidades sobre tudo. Eu tenho um presente para você, Júnior. Que é meu livro com amor e carinho, devotado. Receba, leia, eu quero que você leia. Está à venda, quem quiser comprar também pode falar comigo. É baratinho, R$20. Olha, eu acho que é bem recomendável esse livro aqui, O Crioulo de Sucesso, de Pai Crioulo de Nanã. Olha que foto linda aqui, meu pai mexendo nas folhas. Eu acho que é bem, bem interessante esse livro, principalmente no momento de pandemia, a gente possa estar lendo um livro bem interessante aqui, falando da história, de trajetória da vida dele. Já que ele é polêmico por ser de Nanã, compre o livro para vocês poderem saber mais um pouco da vida de pai crioulo de Nanã. Axé, axé. Abençoa minha família de santo, minha mãe Nini, minha irmã Lucinha, meu pai Eládio. Beijo para vocês, que vocês fazem parte da minha vida. Eu amo vocês. A mesma distância, eu amo vocês. Amém. Todo pé. Axé. Nós somos axé. E amor. Um beijo de luz para todos vocês. E até terça-feira que vem com outro entrevistado maravilhoso. Amei muito, Júnior. Eu amei muito. Muito, muito. Você é uma gracinha. Que o Oxóssi, o Balo aí de Betaúde. Axé. A tua trajetória é linda. Axé, tá bom? Maravilha. Vamos tomar um cafezinho. Ô, meu irmão.